Em Manhuaçu, dois homens, um de 34 e outro de 36 anos, foram presos pela suspeita de furtar uma clínica na região central da cidade. A dupla foi detida durante a operação ocupação realizada pela PM no bairro Santana. O tenente George Werner gravou um vídeo. Foi fruto aqui da, do tirocínio policial militar né, que viu um veículo em atitude suspeita e foi, resolveu abordar esse veículo. No interior estavam dois indivíduos e diversos lá, materiais lá de procedência duvidosa, né? dinheiro, dois notebooks, é, celulares, e a polícia foi indagando, indagando, e chegou-se né, ao, ao desfecho do que, de onde seria esse material que estava dentro do carro. O que, que aconteceu? Esses indivíduos subtraíram, né, obteram a, a chave de um consultório, ontológico, e à noite voltaram lá para fazer lá o furto né do, dos objetos que lá estavam então assim foi um premeditado né já tiveram a chave que facilitou e à noite né quando não tinha mais ninguém abriram o, o consultório e subtraíram aqui dois notebooks é uns um telefones celular e certa quantia em dinheiro